A-Town, baby. Yeah, yeah. Okay, yeah. Agora sim, para começar a semana bem, fala galera, o Tem Esporte está na área e você acabou de ver a gata, a musa do Oeste, para disputar o Paulistão 2012. Bom, daqui a pouquinho, reportagem completa, você não pode perder aqui no Tem Esporte. Bicho, demais, né? Opa! Que beleza! Mas quem já está pronto? Tudo certo. Sabe aquele craque que estava faltando? Estava no banco de reserva, mas se não colocar para jogar, a torcida não vai ver. Ninguém vai olhar se o cara joga a bola ou não joga, né? Então tem que colocar. Só que dessa vez não é cara nenhum, e sim a gata do Rubrão. Tava faltando ela para chegar, para completar o Campeonato Paulista para o Rubrão. O último reforço. Aliás, esse reforço já tinha, mas não deu certo. Veio do banco. Bom, você vai entender agora por que essa gata estava no banco de reservas. Ninguém acredita. O Oeste de Itápolis já tinha escolhido a musa. Ela estava em campo, mas teve que deixar o cargo. Teve alguns problemas particulares aí, saúde especialmente, e acabou tendo que ficar de fora dessa aí. É, mas o Oeste precisava de uma outra gata para o Paulistão. E com a autorização da Federação Paulista, tirou do banco de reservas a Suelen, a nova gata do Oeste para o Paulistão 2012. Agora a grande questão é quem é que deixa a Suelen num banco de reservas. Eu já conversei com o responsável por isso, mas ele tá fugido. Vê se você acha ele pra nós aí. Nós encontramos o responsável e com medo ele prefere não mostrar o rosto. O pessoal tá super nervoso comigo, os caras param na rua, dizem que eu tava louco. É que no dia aconteceu, eu bebi um pouco e eu acho que eu fiz uma escolha um pouco errada. E a nova musa tem mesmo que ser titular. 22 anos, segundo ela, 1,68m, 58 quilos, 65 centímetros de cintura, 93 de quadril e 90 de busto. É de parar o quarteirão e a construção. Os funcionários do clube que trabalham na reforma do estádio não resistiram e disfarçadamente, descaradamente, aproveitaram e deram uma olhadinha. Edemilson, se tiver um desfile desse por dia aqui, o campo só fica pronto pro Campeonato Paulista do ano que vem. Só ano que vem, certeza. Se ninguém tem nem futebol, não tem. A titularidade da Suelen é incontestável. Na rua não tem um marmanjo que não arrisca um olhar, algum disfarce. É verdade. Mas acabam olhando. Bonito ou não? Bicho. Essa? Demais, né? Não pode nem falar. Agora, você teria coragem de botar ela no banco de reserva? Não, essa aí não pode ficar no banco. Titular. Isso aí tem que colocar no lugar do Leonel Messi. Joga mais que o Messi. Claro. De volta ao gramado do estádio Gilbertão, a musa desconversa e garante que não liga por ter ficado na reserva. É natural, é totalmente natural. Intimidade com a bola, é verdade, ela não tem muita, mas garante que vai ajudar o Oeste fora dos gramados no Campeonato Paulista e diz que tira de letra o assédio dos torcedores. E pros mais atiradinhos, Suelen avisa, viu? A gata do Oeste tem namorado? Tem namorado. Mas, mãe, Zé, pode perder as esperanças. No momento eu tô feliz, tô contente, tô bem. É triste, mas já tem gente ali marcando um golaço. Quanto ao funcionário que ousou colocá-la na reserva, o destino dele já está traçado. Já tá descartado totalmente, né? A Sueli não dá pra ficar no banco. Não, que é isso, rapaz? Deixar o mestre no banco?